É uma alegria enorme ter você no nosso canal Oração e Manifestação. Gratidão por nos seguir, deixar seu like, ativar o sininho, seus comentários. Assim você nos abençoa e ajuda nossas orações chegarem a mais pessoas. Que Deus, em sua infinita misericórdia, derrame abundantes bênçãos sobre a sua vida. Assim seja. Nós vamos nos conectar com o Arcanjo Gabriel. Vamos orar e elevar o nosso pensamento a esse Arcanjo Mensageiro de Deus. Escolha um lugar silencioso, organize seu ambiente do jeito que você quiser, de acordo com o seu costume. Foque a sua atenção na respiração por alguns minutos. Uma vez que sua respiração estiver estabilizada, tente relaxar seu corpo por completo e pense, sinta a presença, coloque-se na proteção do anjo, do arcanjo e chame em sua mente São Gabriel. Na verdade, as criaturas angélicas não precisam de formalidades, porque não se comunicam através de palavras. São apenas sensações, sentimentos, vibrações. Arcanjo Gabriel, que significa mensageiro de Deus. És o anjo da esperança, da inspiração e da comunicação. Tu simbolizas a voz de Deus, o mensageiro divino que revela a vontade de Deus para a humanidade. És responsável por anunciar os planos e ações de Deus. Arcanjo Gabriel, tu és a força de Deus e estás linhado intimamente a situação do sagrado feminino, como a gravidez, o nascimento e a comunicação. Eu te invoco para que me ajude a conectar-me com o sagrado que habita em mim, com Cristo que habita em mim. Me ajude e me guie na abertura para a espiritualidade e a conexão com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Me ajuda, me habilita a ouvir, a sentir as mensagens divinas claramente e a decifrar o seu significado. Arcanjo Gabriel, coragem de Deus, dai-me a coragem que necessito para expressar meus sentimentos, para conviver melhor entre os meus. Auxilia as mulheres na gravidez. Tu que és o anjo da anunciação, orienta as famílias. Tu que visitou a Virgem Maria, traz a harmonia em nosso lar. Atendei-nos desde a nossa gestação até a nossa morte. Assisti e guardai as nossas casas, as nossas famílias, os nossos pais, os nossos filhos. Harmoniza nossos locais de trabalho, purifica as energias e mantém nossa saúde, o organismo, os sentimentos, as emoções, tudo em perfeito equilíbrio e ordem. És o arcanjo da boa nova, da comunicação. Protegei-me, ó querido arcanjo, para que eu saiba sempre escolher o melhor caminho, a melhor palavra, a melhor atitude e a melhor decisão. Fortalecei os meus negócios, dando-me uma boa intuição e capacidade para alcançar os meus objetivos. Vós, anjo da anunciação,
anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos para que possamos captar até as mais suaves sugestões e apelos de graça emanados do coração amabilíssimo do nosso Senhor. Nós vos pedimos que fiqueis sempre junto de nós, para que, compreendendo bem a palavra de Deus e suas inspirações, saibamos obedecer-lhe, cumprindo docilmente aquilo que Deus quer de nós. Fazei que estejamos sempre disponíveis e vigilantes, que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. Ó poderoso Arcanjo São Miguel, a vossa aparição à Virgem Maria de Nazaré trouxe ao mundo que estava mergulhado em trevas, trouxe luz. Assim falastes à Santíssima Virgem: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é contigo. O filho que de ti nascer será chamado Filho do Altíssimo. São Gabriel, intercedei por nós junto à Virgem Maria, Mãe de Jesus, nosso Salvador. Afastai do mundo as trevas da descrença e da idolatria. Fazei brilhar a luz da fé em todos os corações. Ajudai a juventude a imitar Nossa Senhora nas virtudes da pureza e da humildade. Dai força a todos os homens contra os vícios e o pecado. São Gabriel, que a luz da vossa mensagem anunciadora da redenção do gênero humano ilumine o meu caminho e oriente toda a humanidade rumo ao céu. São Gabriel, rogai por nós. Amém. Oração de São Gabriel para abrir os seus caminhos. São Gabriel, Santo Arcanjo, vós que sois conhecido como portador dos segredos de Deus, destinado especialmente aos seus escolhidos, nós, filhos de Deus, estamos constantemente vigiando a mensagem de Deus, que através de sua poderosa intercessão possamos receber as palavras de Deus e a mensagem, para que juntamente com Maria, nossa mãe, possamos dar glória e louvor ao Senhor. Que nós também possamos irradiar o amor de Deus para os outros por nossos atos exemplares. Ó São Miguel, dê-nos a graça de nos representar perante a Deus Pai os seguintes pedidos. Faça agora o seu pedido a São Gabriel. Por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, juntamente com o Espírito Santo, para todo sempre. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Gabriel, rogai por nós. São Gabriel, força de Deus, rogai por nós. São Gabriel, adorador perfeito do Verbo Divino,
rogai por nós. São Gabriel, um dos sete que assistem diante da face de Deus, rogai por nós. São Gabriel, fiel mensageiro de Deus, rogai por nós. São Gabriel, anjo da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Gabriel, admirável luz da Igreja, rogai por nós. São Gabriel, apaixonado zelador da glória de Jesus Cristo, rogai por nós. São Gabriel, guardião da bem-aventurada Virgem Maria, rogai por nós. São Gabriel, protetor de São José, rogai por nós. São Gabriel, anjo da Anunciação, rogai por nós. São Gabriel, anjo do Verbo feito carne, rogai por nós. São Gabriel, que anunciaste a Maria a encarnação do Verbo, rogai por nós. São Gabriel, que esclarecestes Daniel sobre o tempo da vinda do Messias, rogai por nós. São Gabriel, que anunciastes a Zacarias o nascimento do precursor do Senhor, rogai por nós. São Gabriel, anjo da palavra de Deus, rogai por nós. São Gabriel, anjo da fecundidade, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, São Gabriel, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Acolhei em vossa presença, ó Senhor, a prece do Santo Arcanjo Gabriel, por ser ele objeto de vossa veneração sobre a terra, que se faça junto de vós nosso advogado no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Invocação ao Arcanjo Gabriel. Arcanjo Gabriel, sagrado mensageiro da luz divina, ilumine-me para que eu saiba interpretar suas mensagens e transmiti-las a todas as pessoas. Eu tenho inteligência para realizar bons negócios. Amém. Salmo 36. A iniquidade fala ao ímpio no seu coração. Não existe o temor de Deus ante seus olhos, porque ele se gloria de que sua culpa não será descoberta nem detestada por ninguém. Suas palavras são más e enganosas. Renunciou a proceder sabiamente e a fazer o bem. Em seu leito, ele medita o crime, anda pelo mau caminho, não detesta o mal. Senhor, a vossa bondade chega até aos céus. Vossa fidelidade se eleva até as nuvens. Vossa justiça é semelhante às montanhas de Deus. Vossos juízos são profundos como o mar. Vós protegeis, Senhor, os homens como os animais. Como é preciosa a vossa bondade, ó Deus! À sombra de vossas asas se refugiam os filhos dos homens. Eles se saciam de abundância de vossa casa e lhes dais de beber das torrentes de vossas delícias, porque em vós está a fonte da vida e é na vossa luz que vemos a luz. Continuai
a dar vossa bondade aos que vos honram e a vossa justiça aos retos de coração. Não me calque o pé do orgulhoso, não me faça fugir a mão do pecador. Eis que cairão os faltores da iniquidade. Foram prostrados para não mais se erguer. Oração final ao Arcanjo Gabriel. Sagrado mensageiro de Deus, santo anjo da Anunciação, me traga a mensagem celeste, me orienta, me guia e cuida de mim para que eu compreenda o desejo e a palavra de Deus, cumprindo a minha missão nessa terra. Rogai por nós, São Gabriel, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.